ele faz embaixadinha, coloca a bola no chão, agora dois em cima dele. É hora de história para o futebol do Rio de Janeiro. Com cobertura, golaço! Espetacular! Alô! Torcida amiga! Desde o começo de 2019 que o bairro de Bangu tem um pouco mais a ver com o Ouagadougou. Se você não sabe o que é o Ouagadougou, é a capital de Burkina Faso. E se você não sabe o que é Burkina Faso, andou faltando as aulas de geografia na escola. Burkina Faso é um país do oeste da África. E é de lá que vem um jovem muito talentoso, Yaya Banhoro, ou simplesmente Yaya. 23 anos, jogador do Bangu Atlético Clube. A equipe de Moça Bonita passa a contar agora com seu segundo africano na história. O primeiro foi o guineense Mazá, em 2012. E hoje nós vamos entender como um jogador burkinense foi parar no futebol brasileiro. Mais especificamente, no futebol do Rio. Oi gente, tudo bem? Aqui Gabriel Andrezo, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se você não é inscrito, aproveita já para clicar no botão vermelho e se inscrever aqui embaixo. E hoje, num clima especial, hoje no nosso canal nós teremos a nossa primeira entrevista aqui no canal Gabriel Andrezo do YouTube, e é uma entrevista e tanto. Estamos com Yaya Banhoro, o grande craque de Burkina Faso, para defender a equipe do Bangu. Falei certo, né, Yaya? Certo. Prazer em receber você aqui com a gente. Obrigado. E como é que tá? Gostando do Rio de Janeiro, tendo a oportunidade de jogar com a camisa do Bangu? É, tô gostando muito do Rio. E tô gostando também do time do Bangu, que é um time de tradição. Que eu gosto também. E você, como um jogador africano, um jogador de Burkina Faso, um país que com certeza admira muito o futebol brasileiro, e tendo a oportunidade de jogar aqui, o que representa isso para você? Fico muito feliz de ter a oportunidade para jogar aqui no Brasil, porque o Brasil é um time, é o país do futebol, e todo mundo gosta de jogar no Brasil. Eu tenho a oportunidade para jogar aqui, eu fico muito feliz. E aí, chegando aqui, gostei muito do futebol brasileiro. E cada Copa do Mundo, a gente, praticamente a África inteira, torce para o Brasil. Porque o Brasil joga um futebol melhor e tem um drible esperto. Então, todo mundo gosta muito do Brasil. E aí, tendo a oportunidade para jogar no Brasil, todo mundo falaram que vai ser melhor para mim. Você, apesar de ser de Burkina Faso, você fala muito bem português. Fala um pouquinho sobre como foi tua chegada ao Brasil. E você não é... Você está chegando no Rio de Janeiro para jogar a primeira vez, mas no Brasil você já joga há alguns anos, né? É, eu joguei no Londrina primeiramente. Quando cheguei, eu cheguei com a proposta do Londrina. E de lá, chegou a proposta do Santos. E aí eu fui lá, mas não teve oportunidade para me firmar ali no Santos. E aí eu fiquei emprestado aí. Mas quando chegou a oportunidade de jogar no Rio, principalmente no Bangu, fico feliz, porque Bangu é um time que vai me ajudar bastante, porque eu já tive a lesão lá na Ponte Preta ano passado, que eu fiquei praticamente 6 meses fora. E aí, tendo a oportunidade aqui no Bangu para jogar, vai me ajudar bastante a voltar na competição normal. E o que faz um jogador de Burkina Faso que tá atuando por lá, enfim, um jogador que vem de Burkina Faso e que acaba chamando a atenção do futebol brasileiro, a tua chegada aqui ao Brasil, como é que aconteceu isso? Porque é muito raro um jogador fazer esse caminho diretamente de lá para cá. Como é que foi? Foi por acaso? Foi por sorte? Como é que foi? Não, tipo, a gente tava na seleção da base, tipo 20, se eu não me engano, tipo 20, lá, e a gente tava jogando aí, e tinha um representante do Londrina, que tava assistindo o jogo, e daí ele foi conversar comigo, ele me falou do projeto do Londrina. E aí, eu já tinha uma proposta lá na Romênia, e a gente tinha falado tudo, mas depois não deu certo por causa do dinheiro. E aí, para minha evolução, eu preferi ir no Brasil para me melhorar muito. Para você, Yaya, estrear pelo Bangu, com a camisa do Bangu, jogando no Maracanã contra o Flamengo, imagino que tenha tido um sabor muito especial para você, né? É, foi muito especial para mim jogar contra o Flamengo, que é um time grande, que fez uma boa contratação.
Contratou o Gabigol, o Bruno Henrique, que eu já conheço aí. Aí eu fiquei muito feliz para estrear contra ele. E no Maracanã cheio. E aí foi um grande prazer para mim. Nós estamos gravando essa entrevista não em Moça Bonita, mas do lado do estádio Proletário Guilherme da Silveira, aqui numa pracinha, pertinho do Ponto Chique, aqui na rua Figueiredo Camargo, numa sombrinha a tiracolo, porque realmente o sol de Bangu é muito forte. Nem Burkina Faso tem um sol desse, né, Yaya? Não. Aqui em Bangu tá demais. Eu tava na África fazendo, eu tava de férias lá na África e tinha o calor, é o momento do calor ali. E aí eu voltei com... Só que aqui o sol tá demais, mas eu voltei com... Tipo, já tinha pegado o sol lá na África e isso me ajudou bastante. Tecnicamente falando, para Yaya Banhoro, a oportunidade de estar se entrosando com os novos companheiros de Bangu? Meus companheiros são tudo gente boa, né? São os caras... Eles estão de parabéns, porque eles me ajudaram bastante a me integrar no time. E aí ficou fácil para mim. Obviamente que para um jogador que está atuando no Brasil é sempre uma vitrine importante, se ele for estrangeiro, sendo ou não estrangeiro, mas você até como jogador que já teve passagem pela seleção de Burkina Faso, tanto na base quanto na principal, de repente atuar aqui no Brasil é algo que te faz projetar uma volta, quem sabe, jogar aí uma competição internacional? É, sim, porque principalmente eu fui aqui no Bangu, para pegar o ritmo da competição, para poder voltar na seleção, porque minha lesão me afastou da seleção. E aí a seleção também é uma vitrine, quando tu é jogador da seleção, aí valoriza também. E aí por isso que fui no Bangu, para pegar o ritmo, ajudar o Bangu e me ajudar também a voltar na seleção e pegar o ritmo, a sequência aí para poder fazer uma boa temporada. Isso aí. 2019, então, é o ano de Yaya Banhoro aparecer aqui no Futebol do Rio? É, se Deus quiser. 2019 vai ser o ano de Yaya Banhoro. Então, só para terminar, você em Burkina Faso se fala francês, né? É. Pode mandar uma saudação pro pessoal aí do nosso canal na sua língua, em francês? Tá. E aí, meus amigos, eu sou contente de participar da emissão ici. Merci beaucoup, abraço. E aí, Yaya Banhoro, gente, grande craque do Bangu, novo reforço, diretamente de Burkina Faso e que esteve com a gente aqui na nossa primeira entrevista no canal Gabriel Andreso. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like, galera banguense, galera de Burkina Faso, merci beaucoup, falei direitinho? Merci beaucoup. E é claro, a gente vai voltar com o vídeo toda terça e sexta e é claro, torcendo pelo Bangu e pelo sucesso do Yaya. Valeu, Yaya. Obrigado. Tamo junto, aquele abraço.